Ma significa espaço. Ma é uma expressão japonesa que se refere ao vazio que completa uma experiência. Pode ser difícil de se entender a princípio, mas ma é uma coisa que faz muito sentido e eu tenho certeza que você vai gostar muito desse tema. Bom, o vídeo de hoje é sobre vazio, mas sinta-se livre para encher esse vídeo de gosteis. Isso ajuda muito a gente. A nossa sociedade é rápida. Temos visto o tempo inteiro pessoas se movimentando para todos os lados, o tempo cada vez menor e as pessoas cada vez mais atarefadas, cada vez com menos tempo para viver, para valorizar as coisas pequenas. Nas capitais estamos cada vez mais nos tornando solitários, mais superficiais e desenvolvendo cada vez menos relações profundas com outras pessoas. Podemos dizer que esse é o grande defeito da nossa geração. As pessoas elas não querem mais esperar, elas querem tudo na hora. Esperar 30 segundos para ver seu computador ligar ou carregar algum tipo de coisa já é motivo para você trocar ele, ou talvez para procurar um plano de internet melhor. Ma é o vazio que completa o todo. Essa é uma expressão japonesa que dificilmente vai ser traduzida para o português, mas ela pode ser entendida por você. Quando falamos de ma, nós estamos nos referindo ao que falta em uma pintura, ou em um jogo, ou em um anime. Nós estamos nos referindo aos espaços que estão entre as experiências dos jogos. Estamos nos referindo aos momentos que estão lá por avulso, que não tem nenhum tipo de ligação com a trama principal. Existem muitos animes do estúdio Ghibli, por exemplo, que usam e abusam do conceito de ma. Momentos em que o personagem simplesmente para viver uma vida totalmente normal. Toma seu tempo para descansar, observar o horizonte, comer algo, limpar sua casa e outras coisas extremamente rotineiras. Ao contrário dos filmes e animes onde a ação é o foco principal e nós não temos literalmente nem um segundo para respirar de uma cena de ação para outra, ma nos força a esperar. Ma é aquele tapa nas costas dizendo: "Ei, você está indo rápido demais, acalme-se." Somos ensinados que para prender a atenção de uma pessoa, precisamos sempre estar mostrando coisas ou fazendo coisas diferentes para essa pessoa o tempo inteiro. Mas eu acredito que ma é mais forte para prender a atenção ou para criar um vínculo entre quem assiste e quem escreve o personagem. Nos momentos de ma, temos tempo para pensar, para curtir as coisas pequenas da vida, valorizar os pequenos momentos em que a gente não está fazendo literalmente nada. Eu acredito que nós passamos a odiar o tempo perdido, mas o fato de encararmos sempre o tempo que passamos no ônibus, o tempo que passamos limpando a casa, fazendo coisas básicas, isso torna todos esses momentos literalmente tempo perdido de verdade. Tempo não te pertence e jamais irá, portanto, ele jamais poderá ser perdido também. Mas você pode aproveitar de uma maneira melhor esses momentos que você vive e isso tornar a sua vida um pouco melhor. O sentimento de viajar para longe é muito querido. Imagine ir para outro estado de ônibus. Imagine as paradas que você fará por todos os municípios o qual passar. Imagine todas as regiões e sotaques diferentes que você verá e todos os ares diferentes que você vai respirar. A experiência de viajar, estar em um lugar diferente, vivendo coisas diferentes, não estaria completa sem um bom tempo em trânsito também. Eu particularmente aprendi a aproveitar cada um desses momentos, inclusive sentir muita falta deles. Momentos em que se está na estrada vendo a natureza e muitas vezes a quilômetros de distância das próximas cidades. Essas coisas tornam todos esses momentos mágicos e é muito melhor estar vivo em todos eles do que passar dormindo ou até mesmo passar com medo de ter que enfrentar uma viagem longa. Mas é isso, é a experiência. A experiência ela não está completa sem esse vazio que a preenche. Entende agora o que significa ma? A nossa vida é cheia desse significado, embora nós demonizemos ele e estejamos sempre fugindo e tentando evitá-lo. Mas ele está ali, e não podemos fazer nada para mudar isso. Mas podemos mudar a forma de interpretá-lo. Desde o momento que você está na fila para sua partida ranqueada, o momento que você está lá para estudar um guia ou aprender um pouco mais sobre o jogo e tentar chegar no seu objetivo, que muitas vezes é simplesmente melhorar, até o momento em que você está fora de casa, estudando ou indo para a faculdade.
Esses momentos, eles estão ali preenchendo a totalidade que é a sua vida. E todos eles são muito importantes para que você conquiste aquilo que você deseja. Essa foi uma das coisas mais importantes que eu aprendi assistindo os animes do Miyazaki. As suas histórias são sempre ternas e muito realistas. Você se identifica muito e acredita na vida dos personagens, porque, literalmente, eles estão vivendo uma vida parecida com a sua. A diferença é que, ao invés de sempre estar cheio de ação, tiroteio, explosão, bomba e essas coisas, esses animes eles respeitam o seu tempo, respeitam o momento dos seus personagens. E assim você também deveria respeitar o seu, ao invés de ir rápido demais. Por que não diminuir um pouco a velocidade? Bom, meus amigos, esse tema, Ma, é um dos meus assuntos favoritos e eu quis trazer um vídeo um pouco diferente do que eu tenho feito aqui no canal. Não vou mentir pra vocês, eu tô me sentindo muito perdido em relação ao que fazer de conteúdo pra vocês. Porque eu quero fazer o melhor conteúdo possível. E eu tô esperando muito um dia que vocês vão ver um vídeo aqui e vão falar: caraca, esse vídeo é muito legal. E vocês vão compartilhar e esse vídeo vai ter muita visualização. Eu vou me sentir muito realizado. Porque o professor Dark, ele é um pedacinho do meu Kokoro Desu. E eu quero muito ensinar e passar essas coisas pra vocês também. Que eu tenho certeza que se mudaram a minha vida, podem mudar as suas também. Então, muito obrigado por todo o apoio que vocês têm me deixado, todos os comentários positivos, todas as pessoas que têm vindo aqui assistir o canal e se inscrito. Agradeço demais. Um grande beijo, um grande abraço e até depois.